Bem-vindos ao Historizando! Hoje, sexta-feira, é dia da questão da semana. Então, toda sexta-feira, aqui no Historizando, a gente corrige uma questão, comenta provas, enfim, tudo para você ter os melhores resultados possíveis. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se esse conteúdo te ajuda, já não se esquece de dar aquele like nesse vídeo e de se inscrever nesse querido canal para a gente alcançar mais pessoas. Também é um bom aviso lembrar vocês que tem grupo do Telegram do Historizando, lá eu disponibilizo listas de exercícios gratuitas. Nós estamos já na 10ª lista, mas essa aqui, essa é uma questão da 9ª lista de exercícios. Então, se você quiser também esse conteúdo, fique à vontade, é tudo gratuito para você. Hoje nós vamos comentar uma questão do Enem sobre a imagem de Vargas que caiu em 2018. Se você ainda não fez essa questão, você pode dar um pause, né, agora aí nesse momento, fazer a questão e depois vir corrigir comigo, combinado? Então vamos lá. Nós temos uma imagem aqui, né, Getúlio Vargas está acompanhado de crianças, e aí temos aqui o texto, é mais sobre a questão de aprendizado, de pátria, etc. Na prova do Enem também não dava para ler muito bem, sabe? Inclusive aqui a imagem está até bem grandinha. Mas vamos lá. Essa imagem foi impressa em cartilha escolar durante a vigência do Estado Novo com o intuito de... Mais uma vez, é muito importante a gente entender o enunciado, né? O que, que ele está querendo da gente. Com o intuito de... Basicamente, ele está te perguntando o seguinte. Qual que é a motivação? Qual que é, então, a questão de que eles querem com isso quando colocam uma imagem dessa numa cartilha escolar? É basicamente isso, tá? Então, qual é o objetivo, tá bom? Letra A, destacar a sabedoria inata do líder governamental. Bom, quando a gente coloca isso, destacar a sabedoria inata do líder, é tipo assim, destacar aquilo, a inteligência dele. Só pelo fato de estar numa cartilha escolar, não necessariamente é esse o objetivo. Só para falar que o presidente é inteligente, né? Então, é uma coisa a mais aí, né? Isso está reduzindo. Então, se a gente puder encaixar num distrator, é um excelente distrator, né? É um excelente aí, uma excelente motivação para você marcar, mas é um distrator de redução. Claro que ele não vai falar que o Getúlio é burro, não é isso, né? A cartilha não tem essa motivação. Mas, ao mesmo tempo, vai além de falar que o Getúlio é inteligente. Inteligente por inteligente, tá. Qual que é a diferença em colocar essa imagem do presidente na cartilha escolar, entende? Então, tá reduzindo, é um distrator aqui. No canal já tem vídeo sobre distratores, se você quiser. E é um tipo de distrator que muita gente, com certeza, deve ter marcado. Letra B. Atender à necessidade familiar de obediência infantil. Olha só, colocar a imagem do Vargas ou de qualquer outra pessoa para falar de obediência infantil ia fazer muita diferença se fosse o Vargas ou não, né? Ah, mas é o presidente, tá, mas por que que o presidente está lá? É para isso? Para falar, olha, criança, obedeça seu pai, sua mãe? Né? Então, também, de novo, está reduzindo. Observem que as alternativas até agora têm, sim, relação com a imagem. E é por isso que a gente tem que tomar muito cuidado, porque o Enem não vai colocar, das 5 alternativas, uma nada a ver, quer dizer, uma resposta e 4 nada a ver. Sempre vai associar a questão em si, a imagem, etc. E por isso a gente precisa ficar atento ou atenta. Bom, vamos lá. Promover o desenvolvimento consistente das atitudes solidárias. Ou, falou e falou o que sobre a imagem? Promover o desenvolvimento consistente de atitude solidária. Porque o Vargas está com uma criança, né? Então, de novo, não implica necessariamente nesse objetivo. Gente, pensa comigo. Por que que o presidente da República está numa cartilha escolar? Qual é o objetivo de eu colocar a imagem do presidente? Tem várias imagens numa cartilha escolar, né? Isso é como se fosse um livro didático, tá bom? Então,
Qual é o objetivo do governo quando se coloca a imagem do presidente junto com crianças na cartilha escolar? É como se você abrisse o livro didático e tivesse foto do presidente lá. Qual que é o intuito disso, tá? Letra D. Conquistar a aprovação política por meio do apelo carismático. Aí sim, né? Porque, gente, a cartilha escolar, são só as crianças que vão ver a cartilha escolar ou os pais também? E aí, quando os pais abrem a cartilha escolar, vem o Getúlio Vargas, um discurso bonito sobre a pátria, nacionalismo, aquela coisa toda. O que, que eles vão ter aí em mente? Nossa, nosso presidente se preocupa com a educação, se preocupa com o futuro das crianças. Entende a lógica? Por que aí que eu vou colocar a imagem do presidente? Pode ser de qualquer outra pessoa, né? Entre as outras alternativas, podia ser qualquer outra pessoa promovendo aquilo. Mas quando eu coloco o Vargas, é para promover quem, gente? O Vargas, o governo, tá? Então é isso aí que a gente precisa buscar nas alternativas. E letra E, estimular o interesse acadêmico por meio de exercícios intelectuais. Mais uma vez, o presidente ou qualquer outra questão aí que vai estimular as atividades escolares, né? Porque livro didático é para isso também, né? Faria diferença? Não. Essa é a verdadeira intenção do governo? Não. A gente precisa ter o senso crítico. Qual que é a verdadeira intenção do governo ao fazer isso? E aí, para quem estudou era Vargas, quem estudou DIP, né? Quem estudou Estado Novo, é muito tranquila essa questão. Essa questão é considerada uma questão fácil, mas ela tem distratores ali bem complicados, né? Que se relacionam muito com a imagem, então precisa tomar cuidado. Por isso, gabarito, letra D, conquistar a aprovação política por meio do apelo carismático. Muita gente fala, tá vendo, Tati, não precisa nem estudar história para fazer o Enem, porque aqui, ó, é muito fácil a interpretação. Gente, se você sabe, conhece a Era Vargas, o Estado Novo, primeiro que você só vai interpretar se você conhece, tá? Não tem como você interpretar uma coisa que você não conhece. É como se você fosse interpretar um texto de francês. Você não sabe, você não conhece. Pelo menos eu não conheço, tá? Não sei se você que tá assistindo conhece francês. Então, é importante conhecer esse momento histórico, sim. E segundo, que se você conhece o Estado Novo, o DIP, a propaganda na Era Vargas, principalmente nesse período, você não teria dúvida nenhuma, de distrator nenhum, você já marcaria D logo de cara e bola pra frente. Essa questão você não gastaria nem 3 minutos fazendo ela. Porque existem questões no Enem que você vai gastar mais de 3 minutos? Existem. Existem questões no Enem que você vai gastar menos de 3 minutos? Existem. E você precisa aproveitar isso. Se você não estuda, não conhece, você não vai conseguir aproveitar essa questão, que seria de uma forma muito rápida quando você conhece o assunto. Combinado? Lembrando que tem lista de exercícios no Telegram, tem lá o Historizando no Instagram também, @historizandotati. Não se esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e qualquer dúvida, deixa nos comentários. Combinado? Muito obrigada pela sua atenção. Um beijo e até a próxima.